Quero o divórcio. Esta é a história de Marta. Que nada que ela tem. Um casamento fracassado. Podes ter a certeza absoluta, foi por causa dessas trombas que ele te trocou. O regresso às origens. Eu estou irritada porque eu fui traída, porque o Caetano me traiu, me trocou por outra pessoa, porque mudou a minha vida e a vida dos miúdos, sem pedir autorização a ninguém. Se tivesse sido Santiago de Compostela e que nada disto tinha acontecido. Nem deve haver idiotas na Galiza. Um novo futuro. Tens muitas certezas acerca da vida dos outros. Pode um desgosto de amor trazer um novo sentido para a vida? Chegar a casa. Estreia esta quarta-feira à noite na RTP1.